vai gerar vida, vai restaurar casamentos, vai restaurar sonhos, vai curar enfermos, vai expulsar demônios. O poder de Deus, meu irmão, não está em um homem, mas está na igreja. O Espírito de Deus habita dentro de você, habita na sua família e habita nessa igreja. Só tem um portal para o céu, um caminho para o céu é Jesus. E ele passou essa incumbência, fala para a igreja. Tudo que ligares na terra, fala, será ligado no céu. Tudo que ligares na terra, será ligado. Você tem feito isso? Essa cadeira que está vazia do seu lado, dos seus parentes. Você é o missionário da sua casa, da glória de Deus. E para isso, fala, você tem que ser treinado. Treinado, é, não vou fazer seminário, porque não tenho tempo. Eu, se eu fosse você, teria tempo. Porque Jesus não demora com nada. Ele está com nós. E eu creio que vai vir um grande arrebatamento final. Um grande avivamento, arrebatamento, desculpa. Arrebatamento é um só. Um grande avivamento na terra. E foi profetizado que a nação brasileira em 1998 seria um celeiro de missionários, de pregadores, de homens e mulheres de Deus no mundo. Você sabe por que essa nação é tão atacada? Porque o diabo sabe que Deus ama o Brasil. O diabo sabe que a nação brasileira vai ser usada tremendamente, vai impactar o mundo. Se você não sabe, tem centenas de missionários brasileiros na África. Muitos maltratados pela igreja, que não sustentam, que não dão dinheiro para eles viverem lá, e eles estão cumprindo o IT. Mas o Brasil tem pregado o Evangelho em lugares que ninguém quer ir. Eu creio que isso é a mão de Deus nessa nação. Quem sabe você sentado aí, sentado, tem um chamado. Primeiro, hoje eu vou te arrumar dois ministérios. Não é só para vocês, não, para a igreja inteira. Pastor, você vai me arrumar um ministério agora. Você mandou você fazer discípulo. Primeiro você tem que ser falar, poxa, o primeiro ministério. E quem são os seus primeiros alunos? Fala. A mulher e os primeiros alunos. Está lá sua escola em casa. É ali que você senta fazer tudo doméstico. É ali que você ora junto com o marido. Porque de acordo com o Salmo 27, se o Senhor não edificar a sua casa, em vão trabalho se edifica. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia se tiver. Inútil será acordar de madrugada e trabalhar até tarde, pois aos seus amados ele está em todo o dorme. Herança do Senhor, os filhos, o fruto do ventre, o seu primeiro galardão. Qual é o seu primeiro galardão? Fala. Você é descontado na origem. E a origem dessa mulher é santidade. A origem é a minha casa, é também uma igreja. O meu lar é santo. O índice de separação dentro da igreja é um absurdo. A promiscuidade, a falta de respeito, as coisas que entraram em todas as igrejas, e nós fazemos isso a nós, mas Deus, se você não sabe, Ele exige santidade, porque sem santificação, fala, ninguém verá Deus. Então eu vejo aqui, ministério, professor, e qual outro ministério? Você não precisa receber de Deus, não, já está escrito que você já recebeu. tem que aparecer para mim um profeta falando em línguas, que eu devo saber. Não apareceu um profeta para mim, tendo visão, falando em línguas, um anjo de seis asas. Eu não vou acreditar que eu tenho esse ministério. Eu já te arrumei um professor, missionário na sua família, no seu trabalho, aonde você anda, todos aqui têm que ser missionários, levar Cristo para essas pessoas. Pastor, você ia pregar. Não sei nem ler, eu tinha uma mãe. Deus já me deu, sabia ler, mas ela sabia orar. Sabia ler de cor, tá? Ela era uma missionária, sabe o que ela ganhou com Jesus?
criado para trabalhar. Aí me perguntava como eu fui ser um lixinho. Da casa antiga, você quer um lixinho, eu faço um lixinho. Eu chamava ela de bar, ela não escuta a mãe. Falava, bença, bar, não, não precisa, não, beba. Ela deu o ano, ela estava em nome de cada um. Ela morreu, o mundo foi pastor. Mas a oração dela é muito boa. Deus. Então, meu irmão, a igreja tem um chamado de missão. E o primeiro testemunho do seu serviço não é saber a vida de cor, não. É ver quem você é. Um homem e uma mulher de Deus. As pessoas querem ver na igreja o amor, a misericórdia, o perdão, a paz de Jesus. É isso que eles querem. Quando você é apontado, você não revida por quê? Quando você é perseguido, você abençoa. Quando você é perseguido, você dá glória a Deus por quem matou os seus perseguidos. Bem-aventurações. Quando vos injuriaram, perseguiram e disserem todo mal contra vós, por causa do meu nome, sabei que é grande o vosso Pai. Se alegre nessa bênção. Seja perseguido. Muitos vêm na igreja, não arrumam a bênção, já lá de Jesus. Ah, não fui na igreja, vou pegar na outra, eles estão roletando. Sabe o nome do lugar do povo? Mas eu quero te dizer: se Deus te trouxe para cá, a sua bênção está aqui, ó. Vai para o joelho, vai orar, porque ele é fiel. Eu quero trazer agora a palavra de mais forte. Eu já estou quase encerrando. E eu quero encerrar com as palavras do apóstolo Paulo em Atos. Ele disse para Timóteo: seja um obreiro. Seja o que, Paulo? Obreiro. Que não tem nada de se vergonhar. Maneje bem a espada do Espírito e a palavra de Deus. Agora, aqui no livro de Atos, capítulo 20. Depois de ensinar a igreja 3 anos, ele está indo embora. E ele diz o seguinte, Atos capítulo 20, verso 22. E agora constrangido em meu espírito, vou para Jerusalém, não sabendo o que ali me acontecerá, senão que o Espírito Santo, de cidade em cidade, me assegura que me esperam. Fala, cadeias e tribulações. Olha o que está esperando ele. E ele não afinou, não, não vou não, de cadeia de tribulação, o profeta falou comigo, foi. E olha o que ele disse. Agora, porém, em nada considero a vida preciosa para mim mesmo, contanto que complete a minha carreira e o meu ministério que recebi do Senhor Jesus, para testemunhar o Evangelho da graça de Deus. Agora eu sei que todos vós, em cujo meio passei pregando o reino, não vereis mais o meu rosto, está falando para a igreja. Atendei por vós e por todo o rebanho, por todo o que fala? Rebanho, sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu bispos. Você fala, nossa, bispo. Vamos chamar a roupa com chapéuzão, eu sou bispo. A palavra bispo, ancião, é a mesma coisa. É um homem de respeito. Não quer dizer também que seja um homem velho que caiu aos pedaços, porque na igreja do Senhor não existe velho que caiu aos pedaços. Com 80 anos e 90 darão frutos. Dá glória a Deus aí, os irmãos. Cair aos pedaços é da cachaça no mundo e nas drogas. Na igreja é, ó. Conheci um casal de diabo que não sabia ler, 80 e 90 anos. Orava falando a Bíblia. Dá até vergonha. Quantos anos eu tenho de diabo? Ah, é? Tem 70 anos. Deixa eu tomar. Escute. 70. Tem 90 anos, tem 70 que ele é diabo. Você já pensou nisso? Guardou a fé ali, ó. 70 anos. E ele continua. Tendei por vós, por todo o rebanho, sobre o qual o Espírito Santo vos constituiu servos. Se é bispo, é para servir triplicado, para pastorear a igreja de
Deus, ao qual ele comprou com o seu próprio sangue. Ninguém aqui tem igreja. Só tem um que é o dono da igreja, fala Jesus. Ele comprou essa igreja. Colocou aqui uma pessoa, um pastor, para conduzir o rebanho na presença dele. Mas essa igreja, quando diz Paulo, ah, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, vocês são de Cristo. Não, irmão, você é de Cristo. E ele continua. Ele comprou com seu próprio sangue. Eu sei que depois da minha partida, entre vós penetrarão lobos vorazes que não pouparão o rebanho. E que dentre vós mesmos se levantarão homens, falando coisas pervertidas, para arrastar os discípulos atrás deles. Arrastar quem? Ah, os discípulos, olha aqui. E como é que você vai ficar livre desses? Olha o 31. Portanto, vigiai. Fala para o irmão, vigia. E Paulo diz, lembrando-vos que de por 3 anos, noite e dia, não cessei de amoestar com lágrimas a cada um. Agora, pois, encomendo-vos ao Senhor e a sua palavra. Fala, ao Senhor e o quê? A sua palavra de graça, que tem poder para vos edificar e dar herança entre todos os que são santificados. Eu já estou encerrando. Mas eu quero falar sobre o segundo ministério para encerrar. Eu já te dei, fala missionário, fala missionário. E a melhor pregação é o seu pensamento, tá? Quebrava o pau, quebrava o pau. Aí almoçar na casa da mãe, quebrava o pau lá na cama. O que que aconteceu com esse casal? Você fala, é Jesus no meu casamento. É Jesus no meu casamento. Mas tem outro ministério. 1 Timóteo 2,1 diz o seguinte: exorto-vos que useis da prática de súplicas, de orações, de ações de graça, de intercessões por todas as pessoas. Por quem? Por todas as pessoas. E ele continua: por reis, por governantes, por pessoas revestidas de autoridade, para que tenhamos vida mansa e tranquila. O seu papel na terra não é de juiz. Está ouvindo? Sim. Porque na medida que você julgar, nos julgarão. O seu papel é ser intercessor. Para todos. Não só para eles, para todos. Ele não falou lá para quem fez seminário. Aliás, você deve fazer seminário. Mas você sabe ajoelhar no chão, agradecer a Deus e orar por essa nação, orar pelos seus familiares, orar pelos seus filhos, orar pelos seus parentes. Porque eu quero te dar uma alertada nessa noite, presta atenção no que eu vou falar. Qualquer pessoa que não se converter a Jesus Cristo, ela vai perder a vida eterna e vai para o castigo eterno. Então Deus levantou cada um dessa igreja para ser o poder de Deus na casa dele, no mundo, para mandar embora o mal, para pregar a palavra de salvação. Para ser um ajudador misericordioso, não juiz. Não o quê? Ah, mas com esse tem jeito, não. Esse não tem jeito. Então você lê depois sobre Crônicas 33, você vai ver lá que aparentemente não ia ter jeito, que Jesus salvou ele também. Tanto que está na genealogia de Jesus. Enquanto tiver fôlego de vida, tem jeito. Fala por irmão, tem jeito. E o seu papel? É interceder, é levar as pessoas mortas, é levar Jesus a essas pessoas. E depois de você levar Jesus a essas pessoas, como você já é um professor, você vai discipular ele, vai trazer ele para a igreja, amém? Essa história de serviço faltando pedaço, Paulo passou quantos anos ali? Fala. Quantos escolhos para te perguntar? Timóteo, seja um obreiro. Você que sabe as escrituras desde a sua meninice. Porque haverá tempos difíceis.
tempos terríveis nessa terra. Os homens não suportarão a sã doutrina. Eles não vão suportar o verdadeiro Evangelho. O verdadeiro Evangelho que ensinei para você, que eu aprendi de Cristo. E o Evangelho que ensinei para você, Timóteo, é esse. Você tem que morrer para viver. Você tem que dividir para somar. E você tem que perder para ganhar. Esse é o Evangelho, Timóteo. Olha a minha vida, eu perdi tudo para ganhar o céu. Será que Paulo aprendeu isso? Ele nem andou com Jesus. Mas eu creio que Pedro deve ter falado isso para ele. Mateus 10, 38, 39, 40. Aquele que quer vir após mim, negue a si mesmo, pegue a sua cruz e siga. Quem quiser ganhar a sua vida, perda lá. Mas quem perder por mim, fala. Morrer por mim. Divide o que você pensa, você está somando. E quando você acha que está perdendo, pensa no bolo. Você devia ter batido a pessoa, devia ter esgrinhado pelos cabelos, devia ter se amarrado. Você deve ser um casamento de meio na hora dessa semana. E aí Deus, você descobre o que, é que Deus quer no seu casamento. Deus quer que o meu casamento seja feliz, como um homem de novo. Você casou para fazer o seu cônjuge feliz. Aprenda. E o dia que você fizer ele feliz, você vai receber felicidade na terra. O dia que você não tiver razão mais, seu casamento, entendeu? Nunca fui numa briga de casal que um chegasse para mim e falasse assim: pastor, não tem medo, eu sou chato demais. Todo homem é chato, toda mulher é brincante. Se você for separar por causa disso, você já tomou bomba de novo. Raspa o carro do homem na garagem, bota um bico, meu carro. Ou então você larga uma toalha molhada na cama, vê a cara da sua esposa. Eu quero orar por vocês. Por essa igreja aqui, ó, que se reúne nessa congregação. A igreja, presta atenção, a igreja que se reúne nessa congregação. Meu Deus. Porque se não tiver ninguém aqui, não tem igreja nenhuma. Você foi plantado aqui para dar frutos. Honra o seu pastor. Certo, seja aqui para servir. Não esteja aqui para julgar. Faça seminário. É uma das poucas igrejas que eu vejo de bairro, tem um seminário. Eu glorifico a Deus por isso. Glória a Deus. Seja pronto para servir 24 horas. Pede a Deus que eu te acordasse 3 horas da manhã para você ser um desses. Desliga a televisão hoje da sua casa, rede esgoto, rede lixo. E volta com a palavra para dentro da sua casa, com os louvores para dentro da sua casa, com a oração, com o partir de pão, com a comunhão. Que pode levantar um inferno. O Satanás, quem quiser sobre a sua vida, ele vai cair. Sabe por que ele vai cair? Não é que você é demais, não, que você olha, não. É porque Jesus está ali agradinho em você. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Agora, se na minha casa entra lixo, briga, confusão, roubo, bagunça, quem está lá não é Jesus para contar, não, Senhor. Eu sou crente, grandes coisas. Efésios 4:30, não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual fostes selados para o dia da redenção. Longe de vós toda amargura, cólera, blasfêmia, malícia, briga, xingo, palavra torta, longe de você. Sede uns para com os outros, longânimos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como Deus em Cristo Jesus te perdoou. Eu quero orar pelos irmãos. Mas eu creio que aqui tem muitos familiares, tem pessoas que estão visitando hoje. E antes de orar por eles, eu quero oferecer de graça, a única coisa de graça nesse planeta. Tem alguma coisa de graça? Tem. Se você morrer, você vai gastar um dinheirinho para ser enterrado. Tá? Para você nascer também, você gasta um dinheirinho. Para viver ali, você gasta um dinheirão. Mas a salvação é um dom gratuito de Deus. Não de obras, não de aquele peito. Ah, eu sou legal, Jesus.
Salvador. Não! Todos pecaram, destituídos, são da glória da graça de Deus. Mas eu, sendo rico em misericórdia, com grande amor, me chamou. Enviou Jesus para pagar a sua conta de graça. Para você, né? Porque para ele, tem uma música que diz: eu sei que foi pago. O que fala? Alto preço. Se você está aqui nessa noite e ainda não fez uma aliança com Jesus, ainda não convidou ele para entrar na sua casa, na sua família, eu quero te oferecer de graça Jesus. A sua, eu já nasci com Jesus, Jesus é meu. O que tem lá dentro da sua casa? Tem paz? Na sua casa tem paz? Seu dinheiro, seu dinheiro tem paz? Porque se não tiver paz lá, Jesus não está lá. Minha mulher morreu em 3 meses com tumor na cabeça. Sabe o que eu tive nesses 3 meses? Fala, paz. Paz. Na sua casa tem hoje. Apocalipse 3:20, eis que estou à tua porta e bato. De cada um aqui, ó. Não quero saber sua religião, vim pregar religião para você. Estou pregando Jesus que salva, que cura, que batiza com o Espírito Santo, que restaura sonhos, casamentos, vidas, que morreu por pessoas. Levar ele para a sua casa, está escrito no Apocalipse 3:20, eis que estou à tua porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz, olha essa palavra, não é minha dele. E abrir a porta. A maçaneta do coração é pelo lado de dentro. Deus não entra sem ser convidado. Entrarei na sua casa. Se arei com ele e ele com ele. Se com a tua boca, Romanos 10:9. Confessares Jesus como o seu Senhor, creres que Ele está aqui agora, crê que na cruz Ele pagou a sua dívida, você está salvo, porque pela boca se confessa a respeito da salvação. Tem alguém aqui nessa noite que precisa receber essa oração? Pastor, eu queria levar Jesus para minha casa. Eu quero. Se tem uma oração para você, eu quero que Ele entre na minha vida. Eu quero me reconciliar com Ele. Eu não sei o que você quer, mas o que eu estou te oferecendo hoje é a salvação. Meu Deus. Então, Deus. O que eu tenho que fazer, pastor? Levanta sua mão. Você está levantando a mão para mim? Você está levantando a mão para o pastor que anda aí nesse bem melhor. O nome dele é Jesus. E o fato de você levantar a sua mão, você está falando que você quer mudar, que você quer Ele dentro da sua mão. E aqueles que levantarem a mão, eu vou orar por eles. Tem prazer de te dar de graça o que eu recebi de graça há 23 anos atrás, na sala da casa do meu pai. Tem alguém aqui nessa noite que precisa de oração? Pastor, eu quero que você ore comigo. Glória a Deus. Tem mais alguém? Se tem, levanta a sua mão. Pode levantar, você está levantando a mão para mim, não. Glória a Deus. Tem mais? Deus te diz que tem mais. Deus não veio destruir você. Deus veio destruir as trevas. Não você. Glória a Deus. Por mais um irmão. Quem mais? O Senhor me disse que tem mais ainda. Mas aí é com você. Vou falar uma outra vez. Porque eu não fico barbaindo de Jesus, não. É você que tem que voar nele. Ele não é você, não. Última vez, tem alguém mais? Além dessas mãos, 4 mãos que eu vou levantar. Se tem, é só levantar, é Jesus que está te vendo. Você que levantou a sua mão, levanta de novo que eu vou orar. Pode levantar. Vocês que levantaram a mão, levanta alto, levanta alto. Não tem vergonha de Jesus, não. Ele falou aqui: quem tem vergonha, tiver vergonha de mim diante dos homens, eu também terei vergonha dele diante dos homens. Levanta alto. Tinha mais mão, glória a Deus, tinha mais mão levantada, tinha 4 mãos. Eu vou orar para vocês. Aonde vocês estão aí, entram comigo, fala assim: Senhor Jesus, fala, Senhor Jesus, nesse momento eu abro a porta do meu coração e te entrego a minha vida. Eu creio que o Senhor morreu naquela cruz, pagou as minhas dívidas para que eu pudesse ter vida e vida em abundância. Por isso eu me entrego de corpo, fala, corpo, espírito e alma, e confesso na minha boca: Jesus Cristo, fala, Jesus Cristo. O meu único e suficiente Senhor. Entra na minha casa, entra na minha vida. Eu quero que o Senhor
mude a minha vida, restaure os meus sonhos. Tudo aquilo que não for do Senhor na minha vida, tira e me guia pelo caminho de paz. Você está aí e fala assim: eu faço essa oração, Pai, em nome de Jesus, ao Deus poderoso, meu Pai. Você pode bater uma salva de palmas? Neste momento de festa, amém? Quando o pecador se arrepende, se entrega àquele que é o dono das nossas almas. Pode se assentar no seu